verdade foi um presentaço que veio de uma ação do Som Sem Plugs. E a gente acabou embarcando nessa de Luciano com a Cozerne, que era uma coisa que eles já queriam fazer, um muro. Essa é a primeira etapa de várias, inclusive nos interiores, e sempre com convidados, que aqui é rico em artistas, em grafiteiros, e a gente quer chamar todo mundo para participar desse projeto, que tem espaço para todo mundo. São muros gigantescos de cada subestação. E a ideia é que toda a subestação da Cozerne seja grafitada por nós e todos os convidados. Então espero que Natal esteja colorida em pouquíssimo tempo. Então a gente foi unindo todas as ideias e acabou formando esse projeto, Energia Coletiva, que é isso mesmo o nome, como já o próprio nome do Aboi já diz e o próprio nome do projeto já diz, é reunir os artistas e criar oportunidades e chance de todo mundo mostrar o trabalho. O Grupo da Energia sempre preocupou com a segurança da população, dos seus parceiros. E aqui é uma coisa diferente, né? Bastante de certa forma lúdica, né? Que todo mundo que passa na cidade fica vendo. E o trabalho muito bem feito, né? Assim, tem que levar em consideração isso também, né? Ou seja, que para a pessoa, né? E a pessoa começa a perceber realmente o que se trata. E que os painéis aqui estão exatamente orientando a população das ações que a pessoa deve tomar para não sofrer um acidente. Uma coisa nova dentro da cidade, né? Que aqui numa rua bastante movimentada, na Prudente Moraes, está todo mundo aqui passando, olhando e achando bacana, né? Achei massa, sim, importante estar havendo essa diversidade, artistas trabalhando e cada vez mais sendo valorizado esse trabalho, que é uma forma de transformar também a sociedade, né? De dialogar com as pessoas, com quem passa. Não é como a gente estar num ateliê aqui pintando, né? A gente está diretamente na cidade, interagindo. A arte, ela não só comunica, como ela levanta um questionamento. E não existe um jeito melhor de você atingir um público do que você realmente procurar estratégias que chamem a atenção dele. Uma pintura muito chamativa e as pessoas prestam atenção, principalmente a gente que pega o ônibus todo dia aqui, a gente nunca repara o que era aqui e agora a gente está reparando e se torna Natal muito mais alegre. Devia ter em muitos outros lugares. É muito importante, viu? Muito importante. O trabalho de vocês é perfeito. Eu amei, estou apaixonada pelo trabalho. E foi um prazer fazer, juntar com a galera da Cozerne, tipo uma parada de ônibus, tem muita gente vendo, muitas pessoas passando e gostando, falando com a gente. A ideia é essa mesmo, que as pessoas vejam como arte mesmo e faça parte do cotidiano delas cada vez mais, né?